Não me chama de amiga. Não faz essa vergonha. Mas a gente estudou juntas. Não, não. Eu tô esperando um milionário aqui. Se ele souber que eu tenho esse tipo de amizade, não vai dar bom, não. Tudo bem, você vai querer sempre? O de sempre, o mais caro, por favor. Esse aqui é o mais caro da adega. É da sua conta? Se eu tenho certeza, já pedi. Eu tenho que falar quantas vezes. Desculpa, tá certo. Não faz eu ter que ir lá reclamar, né? Que atendimento péssimo. Me fala mais sobre você. Eu vi que você foi pra Dubai esses dias. Eu fiquei muito interessada. Fui fazer uma viagem. Fechar negócios. O que você acha da gente sair daqui pra um lugar mais tranquilo? Pra gente conversar melhor, inclusive. Pode ser, tranquilo. Pede a conta. Isso tudo aqui, eu vou ter que pagar. Senhor, eu ainda avisei ela, né, que esse era muito caro. E a gentileza, o cavalheirismo. Cavalheirismo? Fala que é milionário ainda. Eu? Vai pagar logo. Pago nada. Tchau. Tchau, senhor, até a próxima. Pois então, Natália, como é que vai ser teu projeto? Nunca mais você pisa no meu estabelecimento. Você se retire antes que eu coloque a sua foto espalhada por todos os grupos nos lugares que eu tenho com outras pessoas que têm estabelecimento, pra você nunca entrar.